Olha aí, galera, quem falou que não vinha mais, ó. A enchente na Vila Prudente, olha o que aconteceu. O pessoal da esperante lá, ó, perderam tudo. Olha aí, senhor. Olha lá, ó. Isso aqui é Vila Prudente, viu, pessoal? Aí, quem achava que não alagava mais, olha onde tá, ó. Lá sentindo a Iamelo, olha quanto o feirante perdeu aí, ó. Isso é muito triste. Olha o que aconteceu, ó. Em pleno domingo, tendo feira aqui na José Zap. Olha aí os feirantes, ó. Olha o que tá vindo aí de lixo aí, ó. De lixo e das coisas dos feirantes aí, ó. Todo mundo perdeu tudo lá, pessoal. É uma pena, viu? Alagou aí, ó. Olha onde já tá indo a água ali, ó.